Pra quê? Ou pra quê? Ou pra quê? Que eu fui abrir o áudio dele no rolê. Pra quê, né? Que eu fui abrir o áudio dele no rolê. Prostituto, vagabundo, não vale nada. Te ligando é só chamada recusada. Você na rua e eu em casa. Aquela tara usando nada, não ameaça. Que hoje a gente larga. Ó, quem quer largar não passa. Noite acordada na cama pelada. A doida que é varada, esperando pra esfregar a raba. Quem quer largar não passa. Noite acordada na cama pelada. A doida que é varada, esperando pra esfregar a raba. Como é que é? Quero fazer. Vai, tapa, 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 tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada. Machuca, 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 vai beber. Eu disse tapa, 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 tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada. Tapa, tapa, abre a porta aí, coração. Sola que sola que sola pra mim. A rainha dos paredões voltou, hein? Thaís Reis, bebê. E pra quê? Ou pra quê? Ou pra quê? Que eu fui abrir o áudio dele no rolê. Que eu fui abrir o áudio dele, olha, senhor Gabriel. O prostituto, vagabundo, não vale nada. Tô brincando, hein? Te ligando e só chamada recusada. Você na rua e eu em casa. Naquela talha, usando nada, não ameaça. A doida que é varada, esperando pra esfregar a raba. No tapa vai. Tapa, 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 tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada. Tá gostoso, vai. Eu disse tapa, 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 tapa varada. Tapa, tapa, tapa varada. Tapa varada, vai.